Olá pessoal, tudo bem? Gente, hoje eu venho falar sobre a escola japonesa, sabe? Eu recebo muitas perguntas de pessoas que estão vindo pro Japão e assim, tem a dúvida de colocar o filho na escola japonesa ou na escola brasileira. Então, na minha opinião é o seguinte: se você pretende ficar aqui no Japão por longos anos, tipo assim, você gosta do Japão e quer ficar aqui no Japão por bastante tempo, na minha opinião, eu acho que você deveria colocar o seu filho na escola japonesa, porque vai ser melhor pra ele, vai ser melhor pra você, vai ser melhor pra todos, né? E agora, se caso você veio pro Japão e você quer ficar 3 anos e seu filho tem que se alfabetizar, e aí você coloca o seu filho na escola brasileira, que tem muitas escolas muito boas por aí também, tá? Agora, assim, como no meu caso, por que o meu filho estuda na escola japonesa? Porque eu era casada com um japonês e, assim, eu não tenho previsão pra ir embora pro Brasil. Então, assim, eu quero o melhor pro meu filho. Então, por isso eu coloquei ele na escola japonesa. E até tentei colocar ele na escola brasileira, ele não quis ir. Se você vai ficar muito tempo aqui no Japão, melhor mesmo é você colocar ele na escola japonesa. Agora, sobre preconceito, né, com as crianças na escola japonesa, gente. Bom, eu ouço muito isso e recebo alguns comentários também de pessoas que falam que recebeu discriminação, o filho foi discriminado na escola japonesa por ele ser brasileiro, assim, tem muita discriminação, fica ali discriminado. Ah, isso varia, né, gente? Hoje em dia é assim, se qualquer escola, pelo menos aqui onde eu tô, qualquer uma escola, se tem a discriminação, é obrigatório os pais ir lá e conversar com os professores e falar o que tá acontecendo com seu filho. Você não pode deixar seu filho ser discriminado na escola, porque é tipo também uma regra da escola, né, que eles não gostam disso. Então é um crime, discriminação assim é crime. E na escola que meu filho tá, ele tá na 5ª série já agora. Ano que vem vai ser o último ano dele, a 6ª série. Ele sofreu discriminação, assim, no primeiro ano, na 1ª série. Durante 1 mês ele teve discriminação, porque teve uma criança lá que ficava batendo nele. E por ele ser muito bonzinho, uma menina pegava e zunhava o rostinho dele, judiava dele. E ele não me falava. E um dia eu perguntei pra ele, eu falei, por que você chega todo machucado, assim, tudo mais? Então, ele me contou e eu fui na escola, conversei com o professor, conversei com a mãe da criança e o professor mudou tudo. Meu filho sentava atrás e a menina sentava na frente. Aí ele mudou, colocou meu filho na frente, pertinho do professor, pra ficar observando, pra ver se ia discriminar. Mas nessa sala de aula do meu filho, ele era o único brasileiro. Depois foi entrando mais brasileiro. E então, anúncio de... Assim, é bom você estar sempre atento. Se você colocou seu filho na escola japonesa, fica sempre atenta. Não deixe seu filho assim sozinho. Se você vê alguma coisa diferente, se você vê que seu filho tá ficando no canto, assim, sozinho, abandonado, se ele chega em casa, ele... Gente, se a criança não quer ir pra escola, levanta cedo, no outro dia cedo, não tem aquele ânimo pra ir pra escola, não tem aquela vontade de ir pra escola, se a criança chega da escola tristinha, se demora a chegar, vocês têm que ficar atento a isso, tá? Se você tiver acontecendo isso, observa bem seu filho, se estiver acontecendo isso, você vai, senta, conversa com ele, dá todo o seu apoio pra ele, fala que o que tiver acontecendo pra ele te contar, que você vai tentar ajudar ele. Então, assim, meu filho, eu sempre fiz isso com ele, ele sempre me falou até hoje. Tudo que acontece com ele, ele me fala, graças a Deus, eu tenho um filho maravilhoso que ele me conta tudo. Ah, tem certas coisas que ele não me conta, mas assim eu fico insistindo. Então, gente, agora, nessa escola que eu tô, é muito boa mesmo, assim. Nem que eu tô não, meu filho tá, é muito boa. E sobre essa discriminação, sempre vem um papel, assim, no começo do ano, que o ano letivo começa em... termina em março e começa em abril. Então, assim, o ano termina em março e em abril começa o segundo ano, o ano novo deles na escola japonesa. Então, assim, eles têm as férias de agosto, que é mais ou menos uns 30 pouquinhos dias, e tem as férias de primavera, que é pouquinhos dias também, mais ou menos uma semana e meia, mais ou menos. E a férias mais longa mesmo é as férias de agosto. Só que, gente, eles têm as férias, só que eles trazem bastante tarefa pra fazer em casa. Eles trazem uma tarefa que dá pra fazer quase todos os dias, é bastante tarefa mesmo, sabe? Então, assim, eu
acho bem legal, é bem pra frente, bem assim, avançado a escola japonesa. O meu filho tá na quinta série, ele faz teste, faz prova, faz conta, coisas de oitava série, gente. É coisa assim que, até pra mim, às vezes é difícil, eu não sei, muitas coisas que eu não sei, sabe? Porque é muita coisa diferente mesmo, sabe? Então, eu acho muito avançada a escola japonesa. E agora eu vou falar sobre a mensalidade, tá? Deixa eu voltar um pouquinho aqui. Aí sobre a escola, tô no começo do ano e na metade do ano sempre vem uma carta. Se você pode optar, né? Se você não sabe ler japonês certinho, você pode pedir pra eles te mandar traduzido. Em todas as escolas, se for escola grande, gente, que tem bastante brasileiro e estrangeiro, com certeza vai ter um tradutor. Então, na escola do meu filho tem uma tradutora que sempre vem aqueles papel em português. Mesmo quando eu morava com o pai dele, que eu sabia, sei ler um pouco de japonês, mas mesmo assim eu pedia as duas opções. Pedia em japonês e em português, traduzido, pra mim ficar lendo e tudo mais. Então assim, tem as opções pra você pedir, tá? Você pode pedir as recomendações em português ou em japonês. Então assim, qualquer coisa também, se você precisar, é só você ligar lá e pedir pra Tsuyaku. Então Tsuyaku te fala tudo e você pode ficar por dentro de tudo que tá acontecendo com seu filho. Sobre a mensalidade, o primeiro ano do meu filho, a mensalidade dele variou mais ou menos de 6 a 7 mil ienes. Eu não sei quanto está no Brasil, não dá pra me traduzir, tá? Desculpa aí. Mas eu acho que é um... não sei, não vou falar não. Porque o dólar tá bem alto agora, então eu não sei quanto que é. Aí da segunda a terceira, segunda série foi mais ou menos 7 a 8 mil. Aqui no estado que eu tô. Aí na quarta série foi 8 mil. 8 mil redondo, 8 mil quebradinho. E na quinta série agora eu tô pagando 9.900. Então, assim, varia, tá, de estado pra estado. Eu acho que varia de escola pra escola também. Mas o que eu pago do meu filho é só isso. É 9.900 ienes. E é assim, sempre eles têm atividade, gente. Eles, como eu falei pra vocês, não sei se eu falei, no mês passado, mês 7, eles foram acampar, ficaram 3 dias acampados numa montanha, assim. E sempre tem excursão, tem essas coisas bem legais pra eles fazer. Ano que vem, meu filho é o último ano da escola, eles vão pra Disney, vão ficar 3 dias lá na Disney também. Então, assim, a gente já paga essa mensalidade, já tá incluída em todas as viagens que eles vão fazer. Fora as atividades fora da escola também que eles fazem. Também sobre, assim, quando tem karaokê, vão pro karaokê nos finais de semana, assim, tem bastante evento pra eles ir também, sabe? Não é só estudar. Sempre no final de semana, assim, nas datas mais comemorativas, tem uns eventos pra eles ir. E tem bastante restaurante também, eles vão pra comer fora também. Tem bastante atividade mesmo, gente. Então, assim, na escola que meu filho tá, é assim. Não sei na escola que o seu filho tá. No estado que eu tô, tem essas regras, tem essas atividades pra fazer. E graças a Deus, meu filho só teve essa discriminação mesmo, gente. Foi um mês só, quando ele entrou na primeira série, essa menininha que ficou zoando o rosto dele. Eu não sei se foi uma discriminação, porque a menina machucava ele assim por ela ser teimosa. Só por ele encostar a cadeira na mesinha dela, ela já vinha e avançava nele. Então a menina que era ruim, né? Eu não sei. Mas aí ele falava que ninguém queria brincar com ele e tudo mais. Então, assim, isso mudou depois que eu fui lá e conversei na escola. Então, assim, se o seu filho tá tendo discriminação na escola, a gente não deixa, não deixa. Vai lá, não tenha vergonha, sabe? Se você não sabe falar nihongo direito, um japonês, liga pra escola, com certeza tem tsuyaku, com certeza tem tradutor. Você pode ir lá conversar com o tradutor. Que isso vai mudar, sabe? Porque aqui no Japão, assim, eu ouvi muito falar e ouço muito falar isso, que é crime, discriminar uma criança que tá na escola japonesa é crime. Então, assim, o professor pode ser até demitido, sabe? Não pode mesmo. E professor nenhum pode bater no filho na escola. Eles podem brigar tão bravo que eles puder falar, mas o que eles não podem é levantar a mão pra uma criança na sala de aula. Isso, gente, é crime, a lei é essa. Então, se um professor levantar a mão
para uma criança na sala de aula, é demitido e a escola você pode até processar a escola, sabe? Então, gente, eu espero que eu tenha esclarecido alguma coisa. Eu fiz esse vídeo bem rapidinho, tá? Só pra falar um pouquinho da escola, sobre a alfabetização do meu filho. E se eu lembrar mais alguma coisa, eu faço outro vídeo pra dar mais explicações, tá? Eu espero muito que você tenha gostado. Espero que tenha tirado a dúvida de alguém. E o vídeo de hoje é esse. Talvez eu teria que acrescentar mais coisas aqui. Mas, gente, como eu... Não sei se você é assim. À noite, quando eu deito minha cabeça no travesseiro, eu começo a lembrar das coisas, assim, aí eu penso em fazer, mas é tarde no escuro, não dá pra mim ficar anotando, sabe? Aí depois que eu começo... Quando eu vou fazer o vídeo, às vezes a gente esquece das coisas que tem que falar, né? Mas é isso que eu lembrei aqui no momento. Ainda mais quando você tá grávida, fica pior ainda. Seu cérebro fica pior do que tá, né? Então, gente, o vídeo de hoje é esse. É isso que eu lembrei de falar. Se tiver mais alguma coisa, eu acrescento, tá? Pra vocês. Não respondi a sua pergunta. Se tem mais algumas dúvidas de vocês aí sobre a escola japonesa, é só me deixar comentário, tá? Que... eu vou ler todos. E se tiver mais alguma coisa a acrescentar, eu farei outro vídeo pra tirar a dúvida de todo mundo, tá? Então, gente, o vídeo de hoje é esse. Espero muito que vocês tenham gostado. Se você gostou desse vídeo, não esqueça de clicar em gostei, compartilhar esse vídeo pra me ajudar as divulgações. E eu espero você no meu próximo vídeo. Muito obrigada por assistirem. Beijinho, beijinho. Tchau, tchau.